Abelão disse que deve jogar com o time praticamente júniors do Vasco contra os juniores do Flamengo. E aí dizem que ele está sendo covarde, mas eu não acho bem isso. O que eu acho? Eu acho o seguinte, o Abel não é idiota, né? O Vasco vive um momento delicado, conturbado politicamente, acabou de dar um problema com o salário, com o Campello, enfim, o problema com o Campello dá toda semana, mas de maneira geral o ambiente não é bom. O Abel Braga saiu do Flamengo da maneira que saiu, o Vasco acabou de pegar alguns dos meninos do acidente do Ninho dispensados pelo Flamengo e chamou para fazer teste, o Abel tentou, parece que, um empréstimo de um jogador, enfim, o relacionamento tá causando polêmica e dando pra gente, filha da puta, motivo para polemizar e causar um transtorno do caralho. Então, evidentemente, qual é a possibilidade que o Vasco tem com 8 dias de ganhar alguma coisa contra o Flamengo? Nenhuma. O Vasco vai pegar o time de juniores do Flamengo, time reserva, sei lá eu. Se o Vasco ganha o jogo, foda-se, não foi mais que obrigação. Se o Vasco empata o jogo, ah, olha aí o time de juniores. E se o Vasco perde o jogo, é um caos do caralho, o Abel é um bosta. E, enfim, não tem nada para se ganhar. O Abel não tem nenhum benefício em colocar o time titular do Vasco no meio de semana para jogar contra o Flamengo. Tá indo em processo de treinamento, tem um jogo da Sul-Americana eliminatório já no começo do ano, etc, etc, etc. Claro que se fosse clássico, etc, mas o próprio Flamengo diz, através das suas ações, que ele não tá nem aí pro Campeonato Carioca, que esse campeonato não vale nada. Então, se não vale nada pro Flamengo, evidentemente o Vasco também pode olhar e falar, bom, também não vale nada para mim. O Abel Braga poderia colocar o time principal, bancar e falar, vou arrebentar o Flamengo? Poderia. Se ele tivesse com o time treinado, etc, etc. Não é o caso. O Vasco tá no começo de um trabalho, etc. Eu, se fosse o Abel, teria feito a mesma coisa. Para que que eu vou colocar? Eu só vou dar a munição onde um lado pode sair ganhando. Só o Flamengo pode ganhar. Porque se o Vasco fizer 6-0 no Flamengo, o discurso no dia seguinte vai ser assim, mas eram os juniores do Flamengo contra o time profissional do Vasco. Se o Vasco consegue qualquer coisa contra o Vasco, se o Flamengo consegue qualquer coisa contra o Vasco nesse jogo, é um caminhão em cima do Abel e do Vasco. Então, se a única possibilidade que eu tenho a escalar meu time titular é me prejudicar, para que que eu vou escalar? Não faz o menor sentido. Eu compreendo perfeitamente a atitude do Abel e acho que nesse momento o Vasco tem mais é que se preparar, se preservar para ter um ano melhor e não necessariamente já tentar arrumar um confronto na segunda rodada e eventualmente transformar um problema, um resultado numa crise sem tamanho e uma sacanagem que evidentemente a imprensa vai deitar e rolar porque a gente sabe que funciona assim. Então, eu não acho que é medo do Abel, não. Eu acho que é uma decisão inteligente. Tipo, o cenário é esse. Eu só tenho a perder. Então, eu não vou.